Olá pessoal, tudo bem? Boa tarde para vocês. Aqui Mecânica ANC, mais um vídeo aí, uma super dica aqui para vocês. Aquele barulho incômodo quando vocês passam no buraco ou quando vocês sobem um relevo, uma guia, algum tipo de alguma coisa assim, tá? Aquele barulhozinho na frente incomodando, pode ser o quê? Bieleta, tá vendo aqui, ó? Só essa bichinha aqui, ela tem poder para fazer esse barulho todo, tá vendo aqui, ó? Essa tá estourada, tá vendo? Estourada, completamente estourada. Aí, algo que pode ser baratinho para vocês aí, sem custo, pode ocasionar em outras coisas. Por exemplo, pode forçar aqui o pivô da bandeja, tá? O pivô da bandeja, ele pode estourar também por causa disso. Ou até o amortecedor, porque a bieleta, ela segura aqui a haste do amortecedor, tá vendo? Ela vai aqui presa no amortecedor. É ela quem ajuda no amortecimento do carro, para dar aqueles trancos, para não estourar o amortecedor aqui, tá bom? Para não estourar o kit amortecedor aí. Uma super dica para vocês aí da Mecânica ANC. Dê aquele like lá e se inscreva no canal, beleza? Valeu!